Como que foi a sua primeira plantas. experiência consagrando a Ayahuasca? Há 10 anos, lembra? lá no Rio Crua no Acre, divisa de Brasil com Nossa, Peru. Nossa, e lá é um centro tipo assim bem forte. É maravilhoso. Assim, maravilhoso. É, é, eu consagro algumas bom. vezes também, todo mês na verdade, mas é. o meu sonho é consagrar no meio assim, imersa na floresta. Ah, eu vou fazer marcar. Vem. convida a gente que a gente bom, vai. Se vocês quiserem gente, amanhã na minha casa. Eu não sei se eu tenho <risos> coragem <risos> de fazer. Eu fico, eu, fico, eu fico... Ah, eu recebo médicos. Me fala, me, é me fala, Medicina é da, ó, curiosa, da floresta. É a ah, melhor coisa do mundo. É, as pessoas têm medo porque tem medo do desconhecido. Do des... Exato. É, é que eu fiz até lá. Ah, não, não, não tem nada disso, não. Ai, é graças só quem a não, Deus. É né? só quem não sabe que fica com esse preconceito. Mas como que foi essa primeira experiência? Só né? fala mal quem não conhece, é. quem nunca vivenciou a experiência. Não, eu acho que não é nem falar mal. Eu, As pessoas é... têm muito preconceito, né? E, eu, eu acho que é desconhecido. O desconhecido. Por isso que é bom hum. a gente bater esse papo. É... Porque o desconhecido não é uma coisa comum ainda. Talvez no nosso universo. Sim. Artístico é mais comum. Eu falo com pessoas toda hora. Tem muitos artistas que fazem. Ah, muitos, é. muitos. é Muitos padres, pastores, espíritas. É, muitos jovens vão também. É, Big Brothers já foram na minha casa. Mas tem, é, você, tem um você faz um, um, eu um ritual sou dirigente. Ah, Toda ah, semana. Sou dirigente. <laughs> e aí é em São Paulo ou é São Bernardo? Na minha casa. São Bernardo. Ah, que legal. Agora eu comprei um bosque, um hum. sítio enorme, lindo. Estou adaptando tem salão nobre para centenas de pessoas. Mas, mas Frank, agora você quer se chama Luz, a gente pode chamar de Luz ou Frank? Agora, Frank, como é que sempre é? sempre vai ser Frank. Porque... O Luz porque existe, é do meu nome de identidade. Ah, é? E Frank é. não tem na minha identidade. Uh -huh. Meu nome é Luz Aguiar na Identidade. Gente, mas uh -huh. eu achei tão lindo. Agora que eu não, vi não vi é, Luz... Agora que eu me toquei, que meu nome é. Um... Literalmente. Luz de Iluminar Aguiar. Oh. Ah, é... mas conta pra gente oh, essa vale a sua primeira a experiência. Beijo. Foi. Aí, aí, a primeira. Eu tava com muitos problemas. Eu tinha tudo e não tinha nada. Não tava vendo. E o universo precisou me levar lá, eu achando que era um show. Claro que teve o show, foi um sucesso. Mas aí quando terminou o show o prefeito disse: olha, amanhã você vai ficar no hotel e seu voo é só uma hora da madrugada. Então para você não ficar o tempo todo no quarto do hotel, vamos fazer um passeio aqui nas belezas da Amazônia, do Acre, aqui no Rio Croa, tomar o um chá milagroso. E eu nunca tinha ouvido falar. E eu entendi que o universo estava me mandando para uma chamado, cura, né? Um chamado. Eu entendi na hora. Se eu estou dentro, prefeito. Ele alugou um barquinho, um guia e fomos. Foi o passeio mais lindo que eu fiz na minha vida. Foi o encontro mais profundo, mais lindo, mais longe e mais próximo. Estava dentro de mim. É. Aí de lá, Imagina. nesse dia eu recebi a missão. Olha, filho, você vai resolver aqui sua vida, seus problemas. Continua cuidando de si, mas tem uma missão a partir de hoje. Aqueles que se permitirem se aproximar de ti, você será um instrumento para dirigir é, essa experiência aos que se permitirem suas curas. Eu disse, mas eu nunca fiz isso, eu não sei dirigir isso. Não, você está pronto, a voz veio do alto. Somos canais de transmissão. Eu não tenho é, é, essa planta, esses, eu não sei fazer, nunca vai faltar na sua casa e nunca cobre de ninguém. Eu não cobro, é amor, é doação. Tudo que Caramba. Passa. Que e doida. quantas pessoas já passaram, já se transformaram, já melhoraram, é, entraram gente com depressão, muita, muitos um, punhos cortados para se suicidar. Muitas curas, bilionários, viu? jovens, gente. Cara, câncer. Você não tem ideia. Aí fica esse monte de besta xingando, falando mal. Ah, você agora está com isso. Sem conhecer, é, só julgando. Por isso que essa humanidade está desse jeito. Oh, a sabe, toda confusa, doente, por isso que... né? doente. doente. doente você consagra. É, Medicinas da floresta, a gente tem várias né? São Eu consagro é... várias. Quais você consagra além de ayahuasca? Ah, além da ayahuasca, por exemplo, eu consagro rapé, que vai Rapé. Tem um pouquinho de rapé aí? Ah, <laughs> é. Não, mas... Eu tenho um de oh? murici, tenho de. Murici? Que, que... É. Com... É que é? Mas murici. Murici, deixa eu explicar. Isso aqui é natural, são cinzas de, de casca de raízes de cura. Minha avó, ela passava quando eu tinha gripe, tosse tudo. Uhum. Aí ela pegava essas cinzas e botava um raminho debaixo da minha... E, Limpa cura né? Porra, é cura pura. Não, não é desses que passam, que tem pelo processo químico, massas e tudo mais, sim. não. É natural, direto da, da natureza. Ah, eu nem tomo remédio. E nem feito nem. com muita espiritualidade então, também. Isso. Muita intenção, né? eu coloco né? embaixo da língua, eu me concentro, no engulo, não faço, depois lavo, lavo. Mas ela leva aqui para a sua pineal, expande, uhum, expande, abre a pineal. E aonde é você tem aquela concentração com um auxílio muito de, de luz. Frank, a, é além de rapé, tem algumas outras? A sananga. sananga. Eu também consagro a, aquela que a gente chama o veneno do sapo. O veneno do sapo é o, é o, é o Cambô. Mas, ô Frank, qual que é a cambo. diferença assim, do, do que você sente para uma para outra? Ah, acho que já saiu. Por exemplo? Viu? É... É o cambô, aqui também eu tenho aquele coleiro dos índios. Uhum. Sananga. A sananga. Sananga. E você carrega ah, tudo sou, contigo? Eu sou apreciador, eu gosto. <laughs> Entendeu? Ai, gente, se a gente não tivesse eu, eu bebendo, posso. eu já ia falar pra gente não, fazer um aí, ritual. Aí não combina é, com a energia. Não combina, da é tem que ser sem álcool. É altamente respeitoso. Para purificar mesmo. É. Nossa, eu a gente até quando vai ter, quando tem eu peço que pelo menos nas últimas 48 horas as pessoas evitam de bebidas alcoólicas. O jejum, alcoólicas, né? o jejum se de carne, assentes, carnes, vermelhas, carne e sexo e tudo mais para ser o mais leve possível. Viu, assim, o Luiz? Você não vai poder, porque ir, tá? Porque senão, senão o trabalho não, fica, o mais não pra limpeza, um pode... fica mais para limpeza, fica mais para você se limpar do que para você se realmente se, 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 se autoconhecer, pegou né? Pegou o código aí, né? É, então. Exatamente. Não, porque eu já fui algumas vezes sem fazer o jejum. E aí eu fiquei o trabalho inteiro me limpando, sabe? Então eu, eu, não, eu não entrei profundamente o, o tanto quanto eu poderia ter entrado se eu não precisasse dessa. dessa Você da... foi muito carregada, né? Fui muito carregada. Bebi, eu bebi álcool no dia anterior. Ah, enfim. Não é bom. Enfim. Fiz algumas coisas erradas. Então, gente, se vocês é forem. Se, fazer, não se vocês forem consagrar. Façam o jejum é. antes e depois, depois porque é você... essencial. Não, depois você não vai querer. Não vai querer, né? Fica é, você estado... fica num estado. Sabia tão que a primeira bem. vez que eu consegui meditar, eu tinha muita dificuldade de meditar. Foi depois que eu consagrei a primeira vez.